Bom dia, hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia para vocês em vlog. Quem tá comigo? Olá, tudo bem? Dani, cheio de luzes. E a gente tá aqui passeando na Tok&Stok. Novamente, já mostrei isso em vlog umas duas vezes. A gente veio comprar uma luminária pro meu escritório e olhar mais umas coisinhas. Tem tanta coisa bonita aqui. Olha esse escritório, parece que tem uns caixotes. Sem aqueles caixotes. Uma coisa meio rústica. Dani deixou levar um negócio que eu sempre quis, que é tipo um móvelzinho assim pra varanda, que você coloca as plantinhas, aí você pendura os vasinhos, você coloca tipo o regador, as pás, aqui em cima vai um gato. É super bonitinho, combina com os móveis que a gente já tem. Olha que gracinha, uma escrivaninha com cara de antiga. Espelhinho aqui dá pra fazer aqui em cima de penteadeira, aqui embaixo dá pra botar o computador. Esse quarto aqui tem cama de princesa. Ai, que lindo. Tudo bonitinho aqui, ó. Lilás, azul e rosa. Uma cortina. Muito moderninha essa turma da Mônica. Olha isso. Eles tipo caveirinha. Porque imã de geladeira ou imã de mural também tem assim, bonitinho. Igual o desenho. As coisas fofas de gatinho, ó. Isso aqui acho que eu vou querer levar. É um planejamento semanal. Aí você vai escrevendo as suas tarefas, as coisas que você tem que fazer. E também tem, assim, tipo moleskine, caderninho. Muito fofo. O que mais tem aqui? Caixinha. Porta-revista. De gatinho, acho que é só. Cupcakes. Caderninho de cupcake. Mousepad da Magali. Olha esses quadrinhos do Turma da Mônica também de pixel, imitando jogos antigos. Aqui o jogo do Donkey Kong e aqui o jogo do Space Invaders. Muito legal. Ah, esse é bonitinho, ó. Dá pra colocar foto de Instagram. E um monte de coisinha de pixel. Ó, tem a caneca, que é linda. Porta-lápis, porta-bilhetes. Porta-revista, o que é isso? Bloco adesivo. Copo. Atenção, todos os vendedores. Tigelinha. Ai, que chinelinho. Pra fazer do banheiro. Aqui no carro esperando o Dani agora. A gente comprou umas coisinhas. Eu posso gravar um vídeo mostrando ou mostrar no final desse vlog. E agora a gente vai comer. Tô com fome. Eu queria comer num lugar diferente, mas talvez seja meio difícil chegar lá. É quase não deu. fácil. Olha só, a gente vai com uma caixa aqui participando, porque ela é muito comprida. Por que esse povo faz umas caixas tão compridas, né? Eles sabem que as pessoas têm carro, a maioria das pessoas tem carro que não vai caber. Podia dividir, né? Ou então comprar um carro maior. Ah, tá mais fácil, né? Olha isso. Tudo bem, a gente vai assim, ó, passeado. Agora? Nós estamos agora no Butantã Food Park, é isso? Acho que é um lugar que tem um monte de... Mostra aí as barraquinhas. Um monte de barraquinha e food trucks. São caminhões, né? Ah, é truck, né? Truck acho que é caminhão. São as barraquinhas e os carrinhos, eu vou mostrar pra vocês. Ó, aqui pra esse lado tem barraquinha, vai até ali embaixo. E aí tem espalhado assim uns trailers. Não, mas como você falou pra mim? Fala pra elas. Pra gente cancelar o filme e encher o bucho aqui de comida. É muita coisa. Ele quer provar tudo que tem aqui. Tem tipo, o que que é isso? Lanches. Pastel. Lá milanesa. Ah, é um waffle.
waffle que a gente pedia. Antes entregava na minha casa esse negócio, é tipo um waffle com recheio salgado ou com cobertura doce. Churros tem cação. Ai, cara, a casa de churros. Olha isso. Esperando o que você pediu? Pedi uma comida tailandesa. Comida tailandesa, e eu ainda vou escolher mais coisa. Esse pratinho aí, o que é isso? Essa bagunça? Não faço ideia. Como assim? O que você pediu e não sabe o que é? Macarrão, acho que moyashi, amendoim. Nossa, eu tô pedindo, esperando esse aqui, ó. Que é um tipo de um, chama... Ah, é buraco quente. A buraco quente, que é um lanche tipo um pão francês com um recheio vinho. Meu buraco quente de quatro queijos. Sua obra de arte aqui. Meu Deus, bem, tava. As crianças comendo. Um acidente aqui, meu bem. Um monte de queijo no Daniel inteiro. Tá feliz, amor? Muito. É um pãozinho com vários tipos de queijo dentro. Eu vou comer agora. E aí, você já pensou o próximo lugar que você vai comer? Tô tipo, filmando meu dedo, pastel, me ajuda aqui. Segura essa câmera. O que você vai pegar agora? Vou pegar uma pastelzinha. Do quê? Provavelmente carne. Eu acho que deve ter paleta mexicana aqui, mas eu vou querer aqueles churros lá de sobremesa. É? Então, falafel. Falafel, eu não sei o que é falafel. Um burrito árabe. Sobremesa escolhida, peguei um churros de doce de leite, com doce de leite. Deu um monte de doce de leite na minha boca, socorro. Sentar. Merda. Peguei minha sobremesa, que é um churros de doce de leite, que aconteceu um desastre novamente. Um doce de leite na minha bota. A culpa é sua. É nova essa bota? É nova. A culpa é totalmente sua, você sabe, né? Você que não cuidou de mim. A gente tá tomando agora uma coisa chamada kombucha, que é uma espécie de um refrigerante feito mais natural, feito com chá. Ah, tinha uma paradinha, não existia um sorvete artesanal origem framboesa, que é uma coisa que às vezes é raro ter sabor de framboesa, né? É isso, para de ir embora. Valeu hoje, né? Valeu, valeu a pena. A gente veio aqui uma vez no sábado e foi impossível. Agora me engasguei. Foi impossível, tinha muita fila para tudo e a gente não conseguiu provar as coisas, né? Agora hoje é quinta-feira. E eu é um horário assim que as pessoas... ter comido mais, pena que não sobrou mais espaço. Ele olha, achou que ele ia detonar, que ele ia comer um pouco de cada, e no fim ele comeu dois, aí já encheu, entupiu. Eu comi mais que você, né? Não, mas eu tô tomando duas sobremesas. Tomando uma sorvetinha. Agora a gente vai pro cineminha, né, amor? Escurinho. Esperando o nosso filme começar. Vou aproveitar o espelho, filmar meu look. Hoje eu tô de blusa com gola alta da Renner. Tem gente aqui.
calça de couro da Guaraná Brasil, potinha. Minha bolsa nova que eu tô amando, da Corello. E umas pulseiras. Uma pulseira, na verdade. Parece que tem vários. Que lindo, galera. Olha minha capinha também, que linda. De maquiagem. A gente acabou de assistir Cinderela. É, tem o curta do Frozen, que é bem bonitinho, tem musiquinha. E o filme é lindo. Ai, ele tem uns vestidos muito maravilhosos, o cenário é lindo, a Cinderela é uma fofa, o príncipe é um fofo, é muito bonitinho o filme. Acho que é um padrão que os meus vlogs têm mais comida do que qualquer outra coisa, então a gente tá na hora da janta. A gente veio aqui no Applebee's, eu vou mostrar o que eu pedi. Eu gosto de pedir esse trio que você customiza, um camarão, camarão, porque eu gosto muito de camarão, e as molinhas. Mas dá pra botar também stick de mussarela, baratinha, várias coisas que você faz. Pra você usar aqui, chegou aí. Olha a vitrine, dá pra ver aqui. Uma linda Cinderela, são os chiquinhos bonitos. Ai, tem a boneca. Olha o que é boa. Eu tenho que entrar, olha. Minha fada. Olha a boneca dela, linda. Vestido bem volumoso. A versão noiva. Aqui a fada madrinha. Eu não achei. Acho que a madrasta esgotou. Não tem aqui. Mas na vitrine eu vi. Devia ter duas madrastas só. Ou vai ver, ela é a mais vendida. Ela é a mais diva. Coitada, né? Agora essa Cinderela aqui com esse vestido todo tosco de plástico. E essa outra toda linda aqui do lado. Eu ia ficar com inveja. Aqui, ó, eu falei que tinha madrasta. Olha que linda a Kate Blanchett, que é a madrasta da Cinderela. Só que eu gostei do vestido, ela veste uns vestidos mais bonitos. Passadinha na Forever agora. A gente tá aqui no Shopping Eldorado, tem uma loja grande deles. A sacolinha amarela do amor. Eu gosto desse shopping porque ele tem Zara, Riachuelo, Renner, C&A, só falta Marisa e Pernambucanas. Quase todas as lojas nas grandes tem Forever. Agora a gente tá indo pra casa. O que você achou do nosso dia de passeios? Ah, nosso dia foi bastante proveitoso. A gente foi... A gente fez muita coisa. Foi no shopping. Coisa legal. Foi no Rock Stock. Foi na food park. E comeu um monte de coisa boa. Hoje foi o dia da... Calma, tá cheio. Comprei coisas, ó. Sacolas. Comprei coisa na Riachuelo, na Zara e na Forever. Faz horas que eu fui. E agora a gente tá indo embora. Compras do Tok Stok. É um negocinho pra colocar a buchinha de lavar louça. De louça, escrito cat, pra colocar água. Aí eu comprei um joguinho com dois pratos pequenos e dois grandes desse aqui, pra comer lá fora. Isso aqui é o ralo da pia. Comprei os caderninhos de gato, vem quatro caderninhos, dois com linha e dois sem. E comprei o negócio que eu queria de colocar... as tarefas da semana. Eu tava quase imprimindo um desses aqui da internet, então foi bem legal encontrar um pronto. Também comprei dois jogos americanos azuis lá pra fora, um pote lindo de pipoca. Eu já tinha dois pequenos, mas acho que o maior é melhor, suja menos coisa. Uma luminária e um varão e uma cortina branca pra colocar no quarto. E um gato. Ai, que sono! Tchucou! Oi! Oi, amor! Oi, amor! E outro gato. Os ajudantes. O Dani tá abrindo a caixa aqui do móvel e eles estão atrapalhando. Estão ajudando. Abre aí, Tchucou. Abre aí, cobra aqui. Tá chateadíssimo? Tá decepcionado que você não coube na caixa? Vem cá, vem. Olha como são bonitinhos os caderninhos. Ai, que coisa mais fofinha.
fofinha. Oi, o que tá fazendo aí? Tá mostrando pro Tipo como é que se entra na caixa? Hein? Só você é comportada, né, Mimi? Opa, tem uma lanterna. Tem uma lanterna aqui no fundo da sua caixa. Acho que foi um brinde da Tok Tok. Ô, lanterninha, o que você tá fazendo aí? Só porque eu falei que você era comportada? Hein? Mesmo Mimi, agora. Na verdade, foi meu final de semana, porque o final de semana passado eu fiquei trabalhando e não deu pra passear, não deu pra fazer nada, então a gente tirou um dia da semana pra fazer algumas coisinhas. E no sábado e domingo, provavelmente eu vou ficar em casa e vou editar vídeo, editar post, editar foto, fazer mais coisas de trabalho. E é isso, boa noite. Beijo, obrigada por assistir. Se curtiu, me dá um joinha, me conta aqui embaixo pra mim continuar gravando esse tipo de vlog. Tchau! Podia estar dormindo, estou aqui montando personagens assustadores com o aplicativo Disney Side. Eu já montei até bruxas, coisas loucas aqui. Vergonha, olha isso. Socorro, gente, olha isso, eu sou Jafar. O gancho, olha isso, a minha boca, a minha sobrancelha, distorce tudo. Que mais? Ai, socorro, essa sou um cara de sono. Aqui eu péssima de Ana, fazendo cara de louca, de pirata, que vocês acabaram de ver. Ai, gente, falta o que fazer, né?